Minutos de Esperança, com o pastor Elias Brenha. Olá, tudo bem? O verso de hoje está em 2 Tessalonicenses, capítulo 3, verso 16. Paulo diz assim: Ora, o Senhor da paz, Ele mesmo, vos dê continuamente a paz em todas as circunstâncias. O Senhor seja com todos vós. É muito especial a preocupação do apóstolo Paulo para com as pessoas. Ele sabia que a vida não era fácil. Ele conhecia na sua própria pele o que era o sofrimento. Escrevendo a sua carta aos irmãos de Corinto, ele descreve um pouco da sua trajetória de vida. Ele diz que havia sido açoitado, apedrejado, naufragado. Ele diz que havia passado por perigos na terra e no mar, havia passado fome, sede, frio, nudez. Porém, a despeito de tudo isso, ele tinha paz em seu coração e exortava as pessoas a buscarem essa paz em todas as circunstâncias. Eu pergunto a você hoje, será que é possível sentirmos paz em todas as circunstâncias? Esse é o questionamento de muitas pessoas. Como posso ter paz em meio a tantas dificuldades, problemas, desgraças e perigos? Em meio a tantos conflitos, a tantas perseguições? Como posso ter paz em meio a tantas desgraças e tantos perigos? Sem dúvida, o mundo vive na sua história a maior crise em relação à paz. Porém, essa paz que eles buscam, eles não vão encontrar. Onde então podemos encontrar essa paz verdadeira? Se lermos atentamente a declaração de Paulo, vamos descobrir onde ele encontrava essa paz. Ele diz que essa paz provinha de Deus. Veja a sua declaração. Ora, o Senhor da paz, Ele mesmo vos dê continuamente a paz. Segundo Paulo, a paz genuína é originada no próprio Deus. Isso coloca Deus como um pacificador e o ato de tornar as circunstâncias pacificadas um atributo de Deus. Ele é a fonte da verdadeira paz. E você precisa saber que essa paz não provém de acordos políticos, de conhecimentos científicos ou teológicos. Ela é um presente de Deus para os seus filhos. Quando Jesus anunciou aos discípulos o seu retorno para os céus, ele afirmou claramente que deixaria sua paz com eles. Ele disse: Deixo-vos a minha paz vos dou, não vou lá dou como dá o mundo. São João 14:27. Essa paz que o Senhor nos proporciona é extraordinária. E Paulo afirma que o Senhor quer nos oferecer continuamente, o que significa dizer que Ele jamais deixará de oferecê-la a todos a quantos buscarem. Mas você pode estar se perguntando, se a paz é contínua, por que muitas vezes eu me sinto sozinho, com medo das circunstâncias, me sinto inseguro e tenso? Essa pergunta faz sentido. Isso ocorre, porém o problema não está em Deus. Está em nós mesmos. Somos nós que interrompemos o fluxo natural da paz originada no Senhor. Nós somos os principais responsáveis pelos atropelos do dia a dia e, desse modo, anulamos os momentos de paz que poderíamos usufruir no Senhor. Nós queremos tomar em nossas mãos o controle das situações. Consequentemente, alimentamos o medo, a insegurança e as incertezas dentro de nós. Que nesse dia, você se refugie em Deus e desfrute dessa verdadeira paz que Ele quer lhe oferecer. Vamos orar? Feche os seus olhos. Querido Deus e Pai, muito obrigado porque só o Senhor pode nos oferecer essa paz. Muito obrigado porque no Senhor encontramos descanso, alívio, conforto, segurança. Obrigado porque, mesmo no meio das nossas mais terríveis crises e dificuldades, o Senhor nos oferece a Tua paz. Uma paz que não é como a paz que o mundo nos dá. É uma paz duradoura, é uma paz que nos traz segurança, é uma paz aonde podemos encontrar e podemos entender os verdadeiros motivos pelo qual o Senhor tem nos dado bênçãos e cuidados especiais. Que nesse dia, Senhor, a paz que excede toda a compreensão, todo entendimento, repouse sobre a nossa vida. É o que nós pedimos e te agradecemos. Em nome de Jesus. Amém. Que bom é podermos orar juntos. Que Deus te abençoe
E se você tem alguma necessidade especial, não esqueça de deixar abaixo do vídeo aquilo que você gostaria que nós intercedêssemos por você, pela sua família, pelos seus amigos. E também compartilhe esse vídeo. E também não se esqueça, inscreva-se em nosso canal no YouTube, Igreja Unas PC. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde e até o nosso próximo encontro, se Deus assim permitir. Compartilhe este vídeo nas suas redes sociais. Compartilhe esperança.